Olá, leitores da Tribuna do Paraná, eu sou Alex Silveira e hoje a gente veio fazer a entrega da Sunga Vermelha, um presente de aniversário que o nosso herói Oilman pediu na reportagem. Ele fez aniversário em 1º de dezembro, a gente vai mostrar essa entrega, leitores entraram em contato com a gente, teve a parceria com a Banda B e vamos ver como é que vai ficar isso aí, se ele vai gostar do presente. A gente acompanhou a matéria que acabou viralizando nos grupos do WhatsApp e viemos aqui para presentear o nosso grande Oilman. Valeu? Obrigado, gente. Obrigado. Mas posso abrir? Pode. Você tinha aquela antiga. E a gente viu o chamado, né, na internet e precisou ser atendido. A gente até brincou que a gente lá no escritório a gente se sentiu como o cara que entregou o escudo do Capitão América hoje. Entregando o escudo, Oilman. A gente tava dando a ferramenta pro verdadeiro herói aqui, essa é a sensação que a gente teve. Gostou, Nelson? Excelente. Então, tá na mão. Muito obrigado. E aí, assim como a gente já tinha comentado antes, né, quando a gente tava marcando pra vir pra cá, é um suprimento vitalício, né, precisou só avisar. Sim. Que tá pronto, tá na mão. Então, gente, pensando na dificuldade que o nosso ícone, né, essa pessoa maravilhosa, teve em encontrar a sunga, além da vermelha, a gente trouxe uma sunga no verde lime, espero que ele goste. E agora essa é pra ficar na moda, olha só. Você vai simplesmente arrasar. Esse é o tom do momento, né? Não só em moda masculina, feminina, tá arrasando demais. E gente, assim, ó, não só essas duas sungas, mas eu nunca mais vou deixar ele sem as sungas que ele quiser, né? Pode escolher o tamanho, largura, que eu, em parceria com as nossas fábricas, fazemos peças exclusivas. E é por isso que a gente tá aqui hoje, né? Produzindo isso aí com bastante carinho, tá? Um abraço.